uma busca interna. Eu queria ser uma pessoa melhor. Ele estava procurando por aquilo que ia me fazer não ser melhor. Eu sou Maria Luísa, eu acho assim, o amor, uns dizem que amor é uma consciência. Amor, na minha concepção, é o respeito a todo tipo de vida. Tomar consciência disso, a gente entender que a gente usando o amor diariamente de todas as formas. We are here at PAX Center in São Paulo, Brazil. I'm Karen Balesteiro, and today is the second day that we're showing belief. This is our group here, my parents, my mom, my dad, my volunteers and friends. And it's an honor to be part of this belief week, and we are here so that we can commune our thoughts and co-create a better world. Thank you so much, Oprah and Believe team, for the opportunity. May God bless you all. Believe. Believe.